Morri, mano. Acredita? Coordenado. Morri pro Akuma. Vamos ver o Akuma jogando. Mamou. É controlão, filha da puta. Nossa, ele joga essa em mim, mano. Mano, valeu aí, mano, Get, pelos 20 reais. E valeu, Douglas Farias e Oliveira. Grifei, cara. É, guys, tamo junto, mano, Hans. É nóis, gostoso. Ai, ai, o Hans é tão gostoso. É nóis, mano. Valeu aí, mano, Matheus FPS. O cara aqui dentro tá... Ah, não. Ai, não, mano. O Bernardo, né, mano? Pô, faltava quanto pra 500 reais ou Legacyzinho? Ah, pô, pera aí. Opa! O Gepeto! Amanhã cedo também, eu tô um também, né? Tô... Ai, morri. É isso, mano. Ai, morri. Tô vendo o graxa ali, ó. É nóis, Gepeto. Olha o Martin solando o graxa. Eu espinei tudo aqui. Caralho. Tem três caras aí, ô Horta, só bora. Nossa. Pô, eu achava que era você que tava atrás de mim, velho. Era, mas eu fiquei sem bala. Morreu. Lascou, pô. Lascou, meu pai. Derrubei um. Azul nele, Horta. Vai dar certo não, vai dar certo não. Só tem duas balas. Azul de novo naquele. Deixa. Na direita, na direita. Oh, tem uma bala. Derrubei o do fundo. Derrubei um na direita, o Hort. Nice. Morri, mano. Em cima não ganhou, não. Derrubado. Finalizado. Ai, melhor time do mundo, cara. Mano, é os pupilo, velho. Ó, ó. Você viu, Legacy? Legacy, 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 Legacy. Oi, oi. Não, não, derrubei, derrubei, derrubei. Tem um cara lá que... Derrubado da esquerda. Ah, mano, o caminhão fez proteção pro carro, velho. Vai se fuder, velho. É time diferente. Miserável é um gênio, mano. Ah, mano, vai. Finaliza aí, curvão. Peguei um. Bom, parou. Nossa! Boa, olha isso! Boa, olha tem isso! De Harry Potter aí, velho? É, tu tu tiririu, tiririu, tiu, tu tiririu, tiririu. Caralho, tá passando a patrulha. Patrulha, levanta a comando na área. Filha da puta, mano, GX. Meu Deus, mano. Tinha um cara aí? Tinha um cara ali. Bom dia, lindo. Bom dia, linda. Antes de começar, vocês estão ligados já? Esse aqui é o melhor acessório para controle que existe no planeta Terra. Chama-se Control Shot. Com ele, você vai ter uma precisão absurda. Você consegue aumentar a sensibilidade. Não parece que você aumentou. E, consequentemente, isso vai melhorar sua movimentação também, beleza? Eu recomendo demais esse aqui. Link na descrição e no comentário fixado, beleza? Então é nóis. E bora pro vídeo. É nóis, valeu, olha, Gustavo. Você tem um negócio pra comer, foi mal. Beleza, beleza. Valeu, João Vitor, pelo subzão. Pelos R$2, mano. Tamo junto, valeu. Eric, pelos 1,50, papai. Tamo junto demais. E o Eric, não. O Eric mandou 34, caralho. Tamo junto, Eric. 34, mano, Eric, o cara caiu nas minhas costas, eu não vi, velho. Eu fiquei caçando ele. Que é isso, pato maníaco? Aqui, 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 ó. Aqui, ó. Desceu, desceu. Boa. Mas o cara, ele gritou assim, só 12. Tá aí dentro. Você tá a faca nele, mano! Nem fudendo, véi! Caralho. É, cara, que jogo, linda! Até tá de 12, velho, mas eu não... Viu aí, né, ué? Jag, tamo junto. Topo delega, guys. Sem azul. Vê. Tá de loadar, mas eu tô de 12 no chão.
Tô com a 12 cinza aqui. O cara me deu um olé, mano. Cadê os outros caras? Sim, mano. Tomei tiro pra caralho. Meu Deus, velho. Da onde você tomou? Da frente, velho. Ah, não. Que isso? Tá me varando essa porra, velho. Já entrou. Matei. Entrou. Tô muito convocado aqui, peraí. Não, tô muito azar, velho. Atrás, Legas. Ai, mano, é o último. Porra! Não. Ó, eu vou vigiar aqui pra ver se tem cara na caixa. Eu vou legalzinho, cobrou um vant. Pô, pouco Martins. Eu acho que pode popar o Legs. Popei. Mas até agora... Ah lá, os doidão lá, ó. Os graxa, mano. Ó, 12 snipers, hein? Peguei 12 snipers. Cuidado com o da direita aqui. Nossa, ainda bem que o cara era meio doidão. Essa porra aqui, mano. Pode puxar, monta de gordão. O gordão tá dormindo. O gordão tá, mano, tá em Narnia aqui, mano. Pior que era, um monte de gordão verde aqui, velho. Cheio de gordão, mano. Esse gordão ficou até um milhão ali de negócio ali da tropa. Eu olhei o negócio da tropa do Gordola. Moldre do caralho. Chega aí, Ordem. Tem um cara ali, velho, na azul. Ó, tá me mirando, tá me mirando. Ali, ó. Mano. Vai, eu levanta dropa, só um dropa, pouquinho, dropa, levanta dropa, só um pouquinho. Dropa. Ah, mano, tentei acertar no scope nele, velho. Nossa! Filha da puta. Nossa, tô com 15k, mano. Vou comprar um Vant, vocês compra coisa aí pra vocês, tudo, ó. Ou Vant ou Selfie. Mano, eu tô safezão. Tenho mais 2k aqui, ó. Pega aí. Eu tô safe também. Pode pegar. Ou só seguro meus 2k e foda-se. Ah, então. Foda-se, bora. Mano, olha aquele carinha ali, velho. Eu vou ficar parado pra vocês matarem ele. Tenho certeza que ele tá de bazuca. Agora já vamos. Obrigado. Ai, mano, é muita confiança. Essa aqui eu vou clipar. Essa aqui não teve jeito, não. É muita confiança no meu sniper, né, mano? Esse sniper desgraçado, mano. Caralho. Dá uma brecha que os cornos matam, mano. Não tá nem aí, velho. Mano, tinha um monte ali, tá? Aonde? Amarelo? Mano, acho que eu vou lá em cima. Quem quer vir? Pulou. Cadastro, velho. Meu Deus. Tô tagado, cara, ali, ó. Nossa! Como é que mira num negócio desse, velho? Tem nem como, mano. Caralho! Todo lagado o molecão ali, mano. Ó, oh, a Ray! Os caras vão estar em cima, velho. Certeza. Deixa eu ver. Bora, eu confio no meu sniper. Achou algum? Não vi. Não, tem nenhum em cima, não. Tem não? Então bora. Eu tenho um Vantola aqui no bolso. Vamos buscar o Martins. Vem, Martins. Solta o Vante. Soltei. Nossa, vocês estão embaixo mesmo, mano. Ó, me tem ali um... em cima da Ray. Sério, velho. Me deixa aqui em cima, ó. Esse aqui é full-top, mesmo? É, full-top, pode deixar. Obrigado. Uou, erraram. Alguém errou ali, mano, e caiu. Não, fui eu. Eu desci antes mesmo. Colete. Ah, não, cara. Tirei colete. Derrubei. Não! Oh, vacilei, velho. Derrubei outro. Ah, um tá de ghost. Ah. Verdade. Tá indo. Olha as armas desse cara, velho. Puta que pariu. Derrubei um. Ah, vamos chegar como nele? Caralho, estão tretando, não. Rouba minha skillzinha, não. Cadê? Morreu geral aqui? Olha o PQDzinho dropante. Ué, tem cara em cima. Em cima, né? Não, será que eu viajei? Não, tem cara aqui na caçada. Ah, nem fiz isso, não. Filha da mãe, finalizou meu corvinho, mano.
Eu vou lá relar os dois. Dropou ainda, caixa. Achei, mano. Aham. Quatro bonecos aqui, mano. Nossa, que god isso aqui, mano. Ai, vambora, vambora. Vambora, bora, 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 bora. Vem, Martins. Bora lá, senão o Legas vai pegar as kills tudo. Não, não, não. Sim, sim, sim. Olha os caras no abertão. Caralho, eu tiro shield de todo mundo, eu não mato ninguém. Meu Deus, cuidado, do céu, cuidado, cara. Galera, cuidado, cuidado. Que nervo, mano. Ainda tomba o carro, meu... Buguei no carro, mano. Mentira. Mano, eu larguei o caminhão e ele atropelou alguém, velho. Eu nunca vi isso. O caminhão atropelou o cara, véi. Ô, tem que pegar aquele doidão ali, guys. Ah, tem um cara naquela pedra também. Sem azul esse aí, sem azul. Boa, boa, boa. Eu não vi onde mais que tinha gente, hein. Mano, não é possível que esses caras aqui não morreram ainda, véi. Os caras são imortais. Ele tá na caixa, ele tá na caixa, véi. Derrubado, derrubado. Porra, finalmente. Ó, tem mais um, hein, Martins, cuidado. Aham, sim, sim. Eu pego eles em cima aqui, safe zone, se quiser deixar aqui pra mim. Bora, mano. É o último, deu na mãe. Ihi! Ihi! Mano, nunca vi um negócio desse. Matei o cara. Ai, velho. Eu larguei um caminhão, ele desceu a ladeira e atropelou o cara lá embaixo, velho. Não é possível.